a seriedade do tema da violência contra a mulher apresentada de forma criativa. O grupo de teatro e música Rosas da Democracia abriu a aula inaugural da capacitação em gênero de profissionais da Polícia Civil. A ação integra as comemorações dos 21 dias de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres. Na palestra, a defensora pública Firmiane Venâncio falou sobre a rede de atenção à mulher em situação de violência. Os impactos do gênero sobre as questões relacionadas à violência contra a mulher, há um atendimento especializado que tanto a Lei Maria da Penha quanto o ordenamento jurídico internacional estabelece como necessários para que nós possamos enfrentar mais adequadamente a violência que é cometida contra mulheres no Brasil. Vamos fazer cursos em 4 módulos, são 4 módulos de cursos. Hoje é aula inaugural, mas os policiais civis de todo o estado da Bahia, que atendem nas delegacias, farão essa qualificação nesse curso em relação à violência contra as mulheres. As denúncias de violência contra a mulher são anônimas e podem ser feitas por qualquer pessoa pelo número 180. As vítimas também contam com a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher. A identidade delas serão preservadas de que ela compareça à delegacia, porque só na delegacia ela vai ter um atendimento multidisciplinar com a equipe de assistente social, de psicólogas, de delegadas. Ela vai receber guia para exames quando for necessário, vai ser encaminhada para o Hospital da Mulher e outros equipamentos como casa-abrigo.